Desportivo das Aves e Boa Vista, rivais na luta pela subida à Primeira Liga, encontraram-se esta semana em jogo da Liga Intercalares. O sinal mais foi sempre para a equipa da casa. Livre de Vinícius e Nuno Mendes atira por cima da barra. Depois é o próprio Vinícius a alvejar a baliza de Trigueira, ficando a poucos centímetros do golo. De livre, Gouveia, um dos mais experientes em campo, faz o primeiro gol do encontro. O médio avance, que apenas 2 minutos envolvidos, vai mostrar qualidades até aqui pouco conhecidas, fazendo de cabeça o segundo golo. Até o árbitro Jorge Sousa parecia surpreendido com a façanha do número 23 do Desportivo das Aves. O Boa Vista só no período de descontos do primeiro tempo consegue criar perigo. Na sequência de um pontapé de canto, o perigo ronda a baliza de Nuno, mas João Silva acaba com o lance. O apoio na bancada para os homens de xadrez não surtia efeitos dentro das quatro linhas. Vinícius uma vez mais em ação, em excelente jogada de entendimento com Luciano, que acaba com o número 7 da casa a atirar para o 3-0 que fechou a contagem no marcador. Ivan Santos, um dos mais inconformados do Boa Vista, tentava empurrar a equipa para o ataque, mas os lances ofensivos das Panteras foram sempre inconsequentes. Luciano volta a estar perto do golo num jogo que termina com mosquitos por cordas. Otávio entra muito duro sobre Pedrosa e já depois do burburinho criado, o capitão do Desportivo das Aves acaba mesmo por ser expulso.